No. What did he say? He's going to destroy the world. Fala pessoal, belezinha? Pessoal, sejam todos bem-vindos aí para mais um vídeo aqui no canal, certo? E hoje trazendo aqui, pessoal, essa edição do Noé em 3D, né? Eu já tinha mostrado essa edição bem antes no canal, certo? Ficou um vídeo, como eu já disse, ficou um vídeo bem ruim. Então estou regravando, né, pessoal? Que com certeza vocês merecem mais um vídeo melhor dessa edição tão linda, né? Então vamos lá? Aqui acaba, pessoal, com essa arte brilhante, né? Essa arte que é comum aí da Paramount. É, luva metalizada, né? Tem alguns filmes com essa mesma arte na luva, como até o Blu-ray de Jurassic World. Então tá aí bem bonita, pessoal, olha aí. Aproximando aqui, ó, Blu-ray 3D mais Blu-ray, né? Então é edição dupla, é um combo. Olha aí a lombada. Vou focar aqui. Olha aí a lombada, pessoal. Filme da Paramount. Olha aí o que temos aí na sinopse. É na luva toda esse metalizado, bem legal, né, pessoal? Olha aí. Quem quiser ler é só dar um pause, né? Mostrando aqui a arte um pouco completa. Tá aqui o disco 1, filme em Blu-ray 3D. Disco 2, filme em Blu-ray mais extras, né? Aqui o que temos aqui de extras. É pouca coisa, né, pessoal? E aqui também o que temos de áudio e legenda, né, pessoal? Deixa eu tentar dar um foco aqui. Vou melhorar aí. Olha aí. Bem legal, né, pessoal? Tô tirando aqui o estojo. É a mesma arte, né? Mesma arte. Vou até mostrar o que temos de áudio e legenda nesse estojo, que fica melhor de pra vocês verem. Olha aí. Áudio e legenda em inglês, né? Português e espanhol. Legal. É a mesma coisa. Olha aqui, pessoal. Ele veio com essa marca livro, marca página, né? Pra quem lê livro aí. Eu não leio, pessoal. Não vou mentir, não leio livro. Mas é item de coleção, né? Vou deixar aqui, depois eu guardo. Esses cards, pessoal, veio na minha edição em DVD, certo? Que eu não tenho mais. Mas eu coloquei aqui na de Blu-ray para a edição ficar mais completa, né? Olha aí. Passando aqui. Olha aí a Emma Watson. Esse filme tá com a imagem, pessoal, belíssima. Olha aí o Russell Crowe. Olha aí. Atrás dos carros não tem nada, certo? Tudo em branco. Olha aí ele construindo a arca. É num papel bem legal, pessoal. Um papel bem duro, certo? Então tá aqui para brilhantar mais ainda a edição, né? 1, 2, 3, 4, 5 cards, pessoal. Que lembrando, mais uma vez, veio na edição em DVD, mas eu coloquei na edição em Blu-ray para ficar mais completa, certo? Tá aqui a arte dos discos, né? Nada demais, o 3D e o 2D. Essas artes da Paramount que mata o colecionador de raiva, né, pessoal? Então, para encerrar o vídeo, vou colocar tudo aqui como ficou a edição, ó. Com a edição bem completa, né? E o marca-texto. Então é isso, pessoal. Curtam, compartilhem e até o próximo vídeo. Valeu!